Fala, rapaziada, beleza? Bora para mais um teste. Esse daqui vai ser Tarampis contra HP, certo? MH420 contra o HP 400. E aí? Qual você já tá apostando? Deixa no comentário logo de cara, hein? Bom, já se inscreve no canal, deixa seu joinha e bora para mais um vídeo, né? Lembrando, use o fone de ouvido. Comenta qual você usa, qual você não usa. No final também deixe seu comentário do que você achou do teste, se mudaria alguma coisa. Qual falante te agradou mais, beleza? Então é isso aí, bora começar mais um. Bom, vamos lá então. Vamos começar aqui soltando a medição, certo? Já tá sem corte nenhum lá. Vamos soltar aqui. Tá ligado? Tarampis. Agora vamos dar pro hard, ó. Tá aqui a resposta então, ó. Em azul o Hard Power e em roxo o Tarampis, ok? Então, nossa, quando dá reflexo, meu celular perde o foco, não foca tão bem. Mas tá aí, ó. Aqui na parte de alta o Hard tá ganhando e aqui na parte de baixa a Tarampis. Tem um pico aqui, ó, que deu no Tarampis, certo? Mas de boa, vamos ver tocando. Porque essa parte a gente vai eliminar, lembra? Por conta do corte. Então a gente vai lá fazer o corte. E já tirar a resposta de novo. A maioria dos casos, a Tarampis levou a melhor aqui na parte de baixo. Vamos ver se agora vai dar uma diferença boa comparado com o Hard Power. Certo? Vamos desligar aqui. Vamos apagar essa resposta. Vamos lá fazer o corte. Lá. O celular tá aqui. Então vamos aqui perto para poder conectar. Opa, deixa eu conectar aqui. Tava vendo um Emo Ceará. Deixa eu achar aqui rapidinho. Um pouco crossover, né? Canal 2, 24, 24. De 180, não tá focando? 180 a 1500, certo? Vamos tirar a resposta de novo, comparar aqui. O celularzinho bom pra perder o foco, hein? E vamos soltar de novo o sinal. Vamos lá. Quem tá ligado é o Hard Power, ó. Agora vamos mudar pro Tarampis. Ó, escuta o barulho também, ó. Ó, Tarampis. Aqui. Opa. Ó, agora o Tarampis se destacou aqui, hein, em relação ao Hard Power. Aqui os dois vão igual e aqui ele se destacou. Vamos ver tocando, certo? Então eu vou posicionar aqui a câmera, a gente liga eles e põe para derreter para ver como é que vai sair. Deixa eu ver se... Ah, o microfone tava um pouquinho para cá. Vamos ver se vai fazer diferença. Pronto, que tá bem no meio da caixa. Não custa nada tirar de novo a resposta, né? Para ver se muda muita coisa. Aqui a medição. Quem tá ligado ao hard, ó, vocês podem ver que não mudou nada. Verde, ó, vamos dar pro Tarampis. Aí, ó, ok? Vamos ver certinho. Então vamos tirar aqui. Vou posicionar o celular agora e a gente põe pra tocar. Combinado? Usa o fone de ouvido, não esquece, senão não vai funcionar certinho. Você não vai conseguir identificar a diferença dos dois, ok? Vamos lá então, rapaziada. Mesmo esquema, pra cá vai ser o Hard Power, pra lá vai ser o Tarampis, combinado? Volume 45. Aí.
Volta a música e dá play. Usa o fone de ouvido, viu? Não esquece. Vamos começar com o hard power. Dá play aqui. Opa. Como é que tá aqui? Vamos dar play. Lá vem o pó de cá. Lá vem o pó de cá. Lá vem o pó de cá. Lá vem o monitorando, não pode parar. De repente canta o radinho. Atenção, minha família. Porradinha de cá. Só porrada de cá. Porradinha de cá. Então, rapaziada, vou dar minha opinião agora, certo? Usa o fone de ouvido, se não usou, volta, escuta de novo, certo? Bom, eu aqui pessoalmente, aquele ganho que tem o Taramps em relação ao hard, dá pra você perceber, beleza? Dá pra perceber tocando. E a qualidade do som do Taramps pra mim é melhor, certo? Não que o hard seja ruim, mas eu prefiro o Taramps, na questão de qualidade. Questão de força. Tem músicas que ainda se sente que o Taramp se destaca um pouco mais e outras eles ficam empatados, entendeu? Na parte de estralo. É igual no Toque 10, a parte da voz, você vê que esse daqui se destaca mais. Aqui a voz fica mais fina, vamos dizer assim, aqui ela é mais encorpada. Pra ter uma referência pra vocês entenderem. Pra mim, em questão de qualidade, de todos que eu testei até agora, ficou o Snake e o Taramp como os que tem mais qualidade, certo? Top. Mas como eu disse, não muda absurdamente entre um e outro não, certo? Todos são muito bons. Qualquer um que você comprar, você não vai se arrepender. Mas em questão de qualidade, o Snake e o Taramps, pra mim, foram os que mais destacaram. Beleza? Questão de baixa, a parte de baixa de estralo, todos vão muito bem, ok? Nenhum aqui foi mal, todos estão de parabéns, de verdade mesmo. Ok? Diferente de teste de grave, que você vê mais a diferença, o médio de 8 também teve alguns que eu senti bastante diferença. O de 10 aqui, cara, ficou bem pau a pau. O pessoal aí tá de parabéns mesmo, ok? Então, qualidade aqui eu preferi o Taramps. Em questão de baixo, eu senti que ele vem um pouco mais, algumas músicas, beleza? Porque tem... Tipo, a última música, o estralo que ela dá é diferente da música que tá no meio aí da gravação, tá ligado? Aí, às vezes, esse acaba se destacando um pouquinho mais. Bom, mas esse foi o vídeo, tá aí minha opinião, dois falante 10. Com certeza, muito resistente os dois devem ser, certo? Então, deixe seu comentário se você usa hard ou Taramps. Comenta aí embaixo o que vocês têm a dizer sobre eles, qual você prefere, qual marca você gosta mais e qual você vai comprar, certo? A voz do hard é um pouco mais aguda e esse daqui é mais encorpado. Pra quem tem dúvida sobre a voz aí. Certo? Então, deixa seu joinha, se inscreve no canal se você gostou do vídeo. Comenta aí qualquer coisa também. Manda pra um amigo. Ajuda a fortalecer o canal aí. Valeu, rapaziada. Tamo junto e até a próxima.